Training versus Default.Default. Show. Activate. Portugal. Round one. Fight. Recorra. Recorra. Quando vai?Oh! Espresso Russo! Recorra! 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 Kurenai! Investida de urso! Recorra! Espresso Russo! Espresso Russo! Recorra!Recover! Muita bom! Recover! Recover! Oxiá! Round two, fight! Por aí!Recorra! First attack! Esurra russa! Espresso russo! Si! Recorra! Vestida de urso! Si! Espresso russo! Espresso russo!Conheça o método Archavin de ensino! Jibusa Kitsuke! Jibusa Kitsuke! Ezurra Russa! Boa! Recorra! Espresso Russo!Espresso Russo! Ezurra Russa! Danger! Uriha! Uriha! K.O! Winner! Vamos começar com um treino leve!
Hunter! Huh? Danger! Desprezo! Danger! Desprezo! Vamos vingar! Desprezo, basta! Chegou! Yeah!